Olá. Eu sou a professora Emily Albuquerque e esse é o momento de iniciarmos o estudo da disciplina Ética, Ética aplicada ao Estado do Ceará, mais especificamente ao Poder Executivo do Estado do Ceará. Esse conteúdo ele vem sendo cobrado em todos os concursos da área e vai ser cobrado também no edital do Detran. Então, assim, nós vamos abordar nesta primeira aula apenas a parte referente aos conceitos, que consiste então em uma introdução para o nosso próximo assunto, que é o decreto, decreto que vai definir o Código de Ética aplicado aos órgãos e entidades do Poder Executivo do Estado do Ceará. Mas antes disso, deixa eu mostrar aqui no quadro o nosso conteúdo programático, o que vai facilitar a compreensão da disciplina. Temos aqui então o que, é que pode ser cobrado na sua prova sobre ética? Inicialmente, conceitos: temos conceitos de ética, moral, valores, virtudes e liberdades. Em seguida, o próprio Código de Ética e Conduta na Administração Pública do Estado do Ceará, que foi instituído pelo Decreto 31.198 de 2013. Observe bem, esse decreto ele é bem recente, sendo um decreto, ele é um ato normativo privativo do chefe do Poder Executivo Estadual, que no caso é o governador. Ele vai definir, então, a conduta ética que deverá ser, então, adotada por todos aqueles que atuam em nome do Poder Executivo do Estado. Ou seja, um regramento acerca de comportamentos, atitudes como o servidor deve proceder diante do usuário do serviço público o administrado aqui nós vamos encontrar então as sanções que poderão ser aplicadas a esse servidor em caso de descumprimento mas também vamos falar dos conflitos de interesses porque o servidor tem sua vida privada de que modo a vida privada daquele servidor não vai influenciar negativamente na sua atividade perante o poder público. Então tudo isso será abordado no código de ética. Porém, o código de ética, ele já consiste em uma positivação. Ele já consiste em uma norma, uma norma que tem que ter uma origem. Daí que nós vamos iniciar abordando os conceitos para podermos chegar até a essa origem da ética. E é o que vamos ver a partir de agora. Me acompanha aqui no quadro. Vamos falar sobre os conceitos, a fim de compreendermos então a origem dessa, desse código de ética. E assim, começo fazendo a relação entre moral e ética. Coloquei aqui para você que os doutrinadores estão cada vez mais preocupados em conceituar e, ao mesmo tempo, diferenciar os conceitos de ética e moral. Trata-se de uma preocupação contemporânea no intuito de definir aquilo que deve ser protegido pelo Estado. É algo que, na verdade, existe em todas as esferas da sociedade, mas que o Estado, cada vez mais, tem que introduzir em sua legislação a fim de garantir um comportamento probo, correto, justo, leal. Então, é a partir daqui que nós temos que fazer essa diferença. Começo logo com a ética. O que é que diz a doutrina acerca da ética? Ética é a parte da filosofia que se ocupa do estudo do comportamento humano. Analisa então o comportamento do homem, algo bastante subjetivo, algo que depende então de cada grupo, mas que precisa ser aperfeiçoado, melhorado e chegar até um consenso comum. Investiga o sentido que o homem dá às suas ações para ser verdadeiramente feliz e alcançar, como diriam os gregos, o bem viver. Por esse motivo, a palavra ética deriva do grego e significa bem viver, significa comportamento, também morada do ser. É o comportamento que eu devo ter para poder viver bem em sociedade. Desse modo, a ética pode ser dividida em duas partes: temos a ética normativa e temos ainda a ética metaética. A primeira, a ética normativa, propõe os princípios da conduta correta, enquanto a segunda, a ética metaética, ela investiga o uso de conceitos como bem e o mal, certo e errado, justo e injusto, moral a moral, ou seja, a metaética está mais voltada para a análise de certos conceitos que serão posteriormente utilizados para definir os princípios. Portanto, para se chegar a uma ética que é um comportamento comum para um determinado grupo, que pode ser o grupo do trabalho, o grupo da escola, o grupo de casa, o grupo de amigos, o grupo da comunidade, para se chegar a um comportamento ético, para se definir o que é que se pretende discutir a partir de então, eu preciso primeiro avaliar conceitos básicos. O que é que é certo ou errado? O que é que é justo e injusto, moral a moral? O que é que é bem e mal? A partir da análise desses conceitos, que nós vamos chamar de ética metaética, é que serão definidos os princípios. Os princípios que vão nortear a ética normativa. Por isso que você estuda os princípios da administração pública. A administração pública, seja ela federal, estadual, municipal ou distrital, tem que respeitar princípios básicos, como da legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. Então aqui nós já podemos esclarecer que a ética, portanto, será a normatização, a positivação, o ato de colocar em um papel, em um documento formal, aquilo que é necessário para garantir o bom comportamento, para garantir um comportamento bom em conjunto, em coletividade, como também no serviço público. Não é à toa que você está hoje aqui estudando ética porque é algo que será cobrado na sua prova, haja vista que a administração sabe da necessidade de se efetivar um comportamento comum para todos aqueles que atuam naquele grupo. Então, assim, voltando para o quadro, entendemos portanto a origem da ética como análise do comportamento humano, mas que parte da abordagem acerca dos princípios e dos conceitos sobre o que é certo, o que é errado. Desse modo, faz-se necessário uma discussão acerca da moral. O termo moral que deriva do latim. Observem aqui. A ética, ela vai derivar do grego. A ética consiste no bem viver a análise do que é necessário para que a pessoa consiga viver bem em sociedade. Já a moral, ela vem do latim e significa costumes. Costumes de um determinado grupo, costumes de uma determinada sociedade. Desse modo, a moral é a ferramenta de trabalho da ética. Olha que expressão interessante. Ela é a ferramenta de trabalho da ética. Isso porque, sem os juízos, juízos de valor aplicados pela moral, seria impossível determinar se a ação do homem é boa ou má. Por isso que, voltando, a ética, ela se diferencia em normativa e metaética. Antes de normatizar a ética, ou seja, antes de se criar um código de ética, a partir de princípios, é necessário definir quais os valores que vão garantir a fundamentação dessa ética normativa. Isso é a metaética. É a análise dos conceitos do que é certo, errado, justo e injusto. Desse modo, eu posso dizer com clareza. Se a moral ela é a ferramenta que vai garantir o comportamento ético, eu posso concluir sem dúvida que a moral ela antecede a ética. A moral é a análise do grupo acerca de uma conduta. Cada grupo pode ter uma moral diferente. É o grupo familiar, é o grupo do trabalho, é o grupo de amigos, é o grupo da associação, da comunidade. É a partir daí que vão definir os valores que serão normatizados no formato de ética. Por quê? Porque sem os juízos de valores aplicados pela moral, é impossível determinar a ação ética de um determinado grupo. Então, assim, voltando para o quadro, diante de, dessa relação muito próxima entre a moral e a ética, temos aqui o conceito de moral. Moral, portanto, consiste no conjunto de normas. Livres e consciente, adotado que visa organizar as relações das pessoas, tendo como base os conceitos de bem e mal, com vista aos costumes sociais. Por isso que a moral ela é variável, a moral muda de acordo com cada sociedade, com cada grupo. A moral consiste na percepção que cada grupo vai ter do certo, do errado, do justo, do injusto. A partir da moral, nós vamos ter um comportamento ético definido, delimitado por lei, delimitado, por exemplo, por um decreto. Portanto, ética proveniente da, do grego, enquanto que a moral proveniente do latim. E por fim, temos que, apesar de semelhantes, ética e moral são termos aplicados diferentemente. É isso que a banca pode cobrar na sua prova. São semelhantes por quê? Porque elas se entrelaçam. Não existe ética sem moral. E a moral é a fundamentação, é a ferramenta utilizada pela ética para se definir um comportamento dentro de algum ambiente. Portanto, embora muito próximas, é necessário saber as diferenças, porque é isso que será cobrado na sua prova. Portanto, voltando para cá, apesar de semelhantes, são aplicados diferentemente. Enquanto a ética, enquanto a ética trata o comportamento humano como objeto de estudo e normatização, porque aqui nós já temos uma norma. Estamos definindo algo. No caso específico, nós estamos definindo a ética dentro de um decreto. O que é um decreto? É um ato normativo privativo do chefe do poder executivo, no caso, o governador do Estado. Então, a ética trata o comportamento humano como objeto de estudo e norma, procurando tomá-lo o mais abrangente possível. Ou seja, a ética não vai levar em consideração exatamente quem são as pessoas, as suas peculiaridades, se é homem ou mulher. Se tem uma condição financeira boa ruim, se tem filho, se não tem, se é solteiro ou casado. A ética não vai levar em consideração essas características pessoais, individuais de cada pessoa. Porque a ética, ela vai buscar algo mais abrangente possível. Ela vai levar em consideração apenas uma característica. E no seu caso, a característica que será levada em consideração é que você será um agente público. Uma pessoa que atua em nome do poder público, mais especificamente, você atuará. Em nome do Poder Executivo do Estado do Ceará. E desse modo, o decreto, que é uma norma proveniente do Poder Executivo, ele vai definir qual será o seu comportamento. Então, essa norma ética vai valer para qualquer pessoa que se enquadre como agente público. Pouco importa a característica peculiar. Pouco importa a forma de ingresso, se foi mediante concurso público, ou se é um comissionado, um terceirizado, se é um, um temporário. Não interessa a forma de ingresso. Na verdade, não interessa nem se é remunerado. A regra é, agiu em nome do poder público, eu vou classificar então como agente público e na condição de agente público tem que seguir um comportamento ético que vai ser o mais genérico possível é a norma ética aplicada a todo aquele que atua em nome do poder público diferente da moral voltando aqui para o quadro enquanto que a ética trata o comportamento humano de forma normatizada procurando torná-lo mais abrangente possível independente de quaisquer características pessoais e individuais de qualquer pessoa vejam um o conceito de moral que complementa a ética. A moral se ocupa em atribuir um valor à ação. Esse valor tem como referências as normas e conceitos do que vem a ser bem e mal baseados no senso comum. Então a moral ela é individual, a moral ela é subjetiva, a moral muda à medida que as sociedades mudam. Mas dentro da administração pública não tem como se permitir que essa moral seja variável. Dentro da administração haverá um comportamento, então, lá na sua casa, servidor, você age como você acha que deve. Em casa você vai seguir a sua moral. em casa você vai seguir a sua percepção sobre o certo, o errado, justo e injusto, mas na condição de agente público, quando você está atuando em nome do poder público, e isso não precisa dizer que você está no recinto da repartição. Se o agente público está atuando em nome do poder público, isso aí já é suficiente para exigir desse agente público um comportamento ético. A moral é subjetiva, é dentro de casa. Dentro da administração será exigido um comportamento ético. Portanto, essas são as grandes diferenças entre moral e ética. A ética é subjetiva, a ética é íntima, a ética, aliás, a ética não, a moral é subjetiva, a moral é íntima, a moral leva em consideração a percepção de cada grupo. Quando essa moral é positivada, é colocada em um documento formal, ela vira ética. E é por isso que nós vamos aqui abordar o Código de Ética. Mas antes de passar para a análise do decreto, uma vez que nós já apresentamos a diferença entre ética e moral, vamos falar sobre outros conceitos interessantes? A moral, portanto, sendo a ferramenta de trabalho da ética, surge a ética para positivar, normatizar. Mas essa ética, ela deve se basear em determinados princípios. O que são princípios? Princípios é onde alguma coisa ou conhecimento se origina. Também pode ser definido como um conjunto de regras ou código de boa conduta pelos quais alguém governa a sua vida e as suas ações. Então, assim, para que tenhamos um código de ética, que vai definir comportamentos, deveres, Condutas aplicadas àqueles que atuam em nome do poder público, é necessário sim ter como base alguns princípios. A nossa Constituição Brasileira, Constituição Federal de 1988, ela já elenca os princípios da administração pública que deverão ser respeitados por quaisquer dos entes federativos, inclusive pelo poder executivo do Estado do Ceará. Então, a partir desses princípios nós vamos ter uma definição do que seria a ética. Princípios que também são extraídos da moral. Quais são os princípios do artigo 37? Inicialmente, a legalidade. Porque tudo o que ocorre na administração pública deve ter respaldo legal. Não deve ser da mera vontade do gestor público, porque senão facilmente ele poderia violar o princípio da impessoalidade. Ele não pode agir visando interesses particulares, próprios ou de terceiros justamente para não ferir a moral. O que é a moral? A moral são os bons costumes. A moralidade, ela depende de cada grupo social, da sua percepção do certo, do errado. A moralidade se entrelaça bastante com a impessoalidade, onde exige-se também a publicidade para que todos tenham ciência dos atos praticados pela administração pública e exigindo que essa administração traga resultados. Aí é onde vem o princípio da eficiência. Esses princípios eles norteiam toda a administração pública e vocês vão encontrá-los facilmente lá no Estatuto do Servidor do Estado do Ceará. Portanto, princípios serão definidos como um conjunto de regras pelos quais alguém governará a sua vida e desses princípios nós vamos extrair o código de ética. Dá para confundir os princípios com moral e ética? Não. A moral antecede a ética. A moral é a percepção de cada grupo sobre algo. A partir da moral eu posso definir a origem do certo do errado, ou seja, surgem os princípios e daí surge a ética, a ética de cada grupo. Por exemplo, nós temos o Código de Ética do Poder Executivo da União, temos o Código de Ética do Poder Judiciário da União, do Poder Legislativo da União e assim vamos ter também o Código de Ética do Poder Executivo do Estado. No estado do Ceará, cada estado pode ter o seu próprio código de ética, que vai ser, portanto, respaldado em princípios decorrentes de questionamentos morais. E, para finalizar essa parte conceitual, temos aqui ainda os valores. O que são valores? Nas mais diversas sociedades, Independentemente do nível cultural, econômico ou social em que estejam inseridas, os valores são fundamentais para se determinar quais são as pessoas que agem tendo por finalidade o bem. Então, os valores eles se somam aos princípios para se definir o que é que seria considerado ética. O que é que deve ser introduzido na legislação de cada ente federativo e com que objetivo? Isso porque valores são sociais, princípios são sociais. A moral é íntima de cada grupo, mas na hora que eu somo valores, princípios e atitudes morais, análise da moral, eu vou ter finalmente a possibilidade de definição de regras positivadas em um documento formal. Surge, portanto, a nossa ética. Daí então que é relevante compreender essas diferenças. Para na hora que você for estudar o código, você fica pensando assim. Qual a origem disso aqui? Por que, que o conflito de interesses se dará dessa forma? O que é que o poder público quis ao criar essa normatização? Ele se baseou em valores, princípios e na percepção moral de cada grupo, cada grupo para definir um comportamento ético dentro do poder executivo. Então, assim, voltando aqui para o quadro, temos, após essa definição dos conceitos, nós vamos poder passar para a análise do código de ética. Vejam bem, a partir daqui é que eu posso passar para a análise do código de ética. O código de ética, que consiste, ele é originado por um decreto, que é um ato normativo privativo do chefe do poder executivo do Estado, no caso, o governador do Estado. Esse código, que estará baseado em quê? Estará baseado em valores, princípios e na análise do comportamento. A partir desse comportamento, vamos ter a moral. Análise do comportamento para a definição da moral. Agora, resta saber a quem se aplica esse código de ética. Então, vamos já começar o nosso estudo, ciente de que ele se aplica exclusivamente a um ente federativo, porque cada ente federativo poderá ter seu próprio código de ética. No nosso caso específico, desde 2013, é o Código de Ética do Estado do Ceará aplica-se exclusivamente ao estado do Ceará. Estado do Ceará que possui três poderes, Poder Legislativo, Executivo e Judiciário, mas aqui nós também estaremos focados na análise de um único poder, que é o poder executivo. O código será aplicado, portanto, à administração pública direta e indireta do estado do Ceará. Direta são os órgãos estaduais. Administração direta são os órgãos estaduais. As secretarias, as coordenadorias, procuradorias do, do executivo do Estado. Não, não vale para o judiciário nem para o legislativo. E temos ainda a aplicação às entidades da administração indireta. Quem são elas? Autarquias, fundações, empresas públicas, sociedades de economia mista. Ou seja, este código. Ele consiste na soma de valores, princípios e comportamentos morais que vão nortear a conduta dos agentes públicos. Quem são agentes públicos? Toda e qualquer pessoa que atua em nome do Poder Executivo do Estado do Ceará, seja na administração direta ou indireta, em seus órgãos ou entidades. Lembrando que não precisa ter um vínculo efetivo, basta atuar em nome do Poder Público. Portanto, essa é a nossa introdução acerca dos conceitos. Na próxima aula, nós vamos abordar em detalhes todo o código. Lembrando que o código já é uma positivação, já é uma normatização. Fica para o nosso próximo encontro. Muito obrigada e até mais.